aqui, ó. Quem será? A Braike, um abraço misturado com like. Me deram um desafio. Se eu vou conseguir ver o eclipse lunar. Eclipse solar. Lunar solar acontece de 18 em 18 anos. Vamos para essa missão. Ver se a gente consegue visualizar aqui o eclipse. Ó, pai, fica perfeito aqui, ó. Tenta filmar. Bota distante. Não, tem que distanciar. Filma como se tivesse. Como se isso aqui fosse. Peraí. Vamos lá. Peraí. Na câmera não está tão legal, mas como usa a máscara de sol, perfeito. Isso aqui são os cientistas do canal JC Desafios. A Braike, um abraço misturado com like. Vamos ver aqui os outros cientistas, tem de todo sabor. Bora, mira. Tá vendo o sol, Yasmin? Olha pro sol. Sol, tá vendo? Tá vendo, amor? Tem uma bolinha preta no sol? Tem? É onde? Abre a máscara aqui, diz a Braike, vai, aqui, ó. A Braike misturada com like. É, não, é um abraço misturado com like. De novo, o que é o Braike? Errou. É um abraço, amor. Amor, o sol parecia verde. Feitinho. Deu certo. Deu certo. Vai. Cadê, pai, o tio também? Onde é que tá aí? E aí, você que está vendo a primeira vez na vida, faça o seu comentário. Ai, que traque esquisito, mano. E aí, comentarista? O que, é que você consegue ver aí? Top. As coisas de Deus é linda. E o que é? O que é que tá dando pra ver? Gente, negócio legal, ó. Até mais, um abraço. Menino.
ali, ó. Não tô vendo nada, mano. Como é que está aí a nossa cabine? Como é que está na nossa cabine? Nossa cabine. A nossa cabine. Vai, Juninho. Na cabine da massa de stop. Dá um zoom, Juninho. Vai, dá um zoom. Cadê, pai? Você tá gravando aí? Tá vendo? Aí. Aí, Juninho, ó. Tira a claridade, Juninho. A nossa vista, o tempo já está ficando diferente. É como se uma nuvem bem espessa, bem densa, estivesse passando na frente do sol e ficou assim, querendo anoitecer, mas ainda a gente enxerga claridade. Vamos ver se a gente consegue visualizar o ápice do eclipse. O ápice do eclipse, o ápice. Vixe, mas aqui é só a escada sem luz. Vamos aqui para outra posição estratégica. Cadê? Tá aí, daqui dá para ver, eu tô.